Fala pessoal, estamos mais um apoiador daqui, ó, com essa Pop 110 e o que é que acontece nela? Tava com barulho recorrente sempre na parte da corrente de comando dela, e mesmo trocando a corrente de comando, colocando a corrente de comando nova, zero, ela ainda continuou fazendo um estralozinho nela. Aí o que é que acontece? Além da molinha, né, também tem gente que coloca um reforço. Uma moto que está muito desgastada, velha, não tem problema não, nem colocar essa molinha não. Mas o que acontece, além dessa borrachinha aqui, ó, já peguei outra, ela originalzinho tá em torno de 18 a 17 reais, só a borracha, e essa flotazinha do hidráulico dela. Você vê aqui, ó, tem uns formatozinhos diferentes, mas ainda tem um problema nessa hidráulicazinha dela. Acontece que muitas vezes ela vem com algum defeito de fabricação. Não sei ao certo se é no pinozinho daqui, não sei ao certo se é na largura dela, não sei ao certo o que é, mas fazendo com que ela venha não deixar o hidráulico dela funcionar corretamente, da maneira correta, ocasionando naquele momento, dependendo da moto, ocasionando aqueles estralozinhos de corrente folgada, porque ela não está tendo a sustentabilidade boa. E o que vamos fazer agora? Vamos substituir a máquina na Pop. Aqui, ó, já foi trocado, além dela foi trocado também essa partezinha daqui do coletinho e tanta outra que fica no cilindro, já para dar um ajuste perfeito. Coloquei também a corrente, né, de comando dela original, porque o cliente quer qualidade. Se quer qualidade, a gente tem que colocar o melhor, né? Para colocar o melhor tem que fazer assim. Então a máquina já está feita, vamos realizar a montagem. Ele optou por colocar os discos também de embreagem 150, e dá também, ó, a comparação do dele com o da queimado. Foi realizada a substituição também da mesma. Agora a máquina vai ficar com força até demais, e vamos realizar a montagem da máquina. Se a sua está fazendo algum barulho na corrente, alguma normalidade, antes de substituir a corrente de comando, antes de substituir qualquer outra peça, verifique isso aqui, ó, a flotazinha do hidráulico dela. Pode ser que o problema em a causa maior todinha esteja aí, principalmente se sua moto for nova, 2024, 2025, 25 não, né? 23, 24, ela pode acontecer bastante em relação a isso, ok? Se gostou aí, curta, comente, compartilhe mais um com a dúvida. Um abraço.